Olá pessoal, tudo bem com vocês aí? Hoje eu estou aqui para gravar o meu primeiro vídeo falando, só que esse vídeo eu não vou poder falar. Como que eu vou fazer o parkour do milho sem falar, gente? Eu não consigo fazer o vídeo sem falar. Desculpa o barulho, gente. Vai que eu caio e eu grito, eu não consigo fazer o vídeo. Aí a gente vai passando por aqui. Vai, menininho. Ué, gente. Ah, tá. É por aqui. É tão facinho, gente. Olha. Agora é sem falar. Motivo pra ir embora. Acho que não deu muito certo. Olha lá, ó. Fica, ué. Você deitou aí na sua irmã? Quer ficar aí não? Papai botou o desenho, ó. Cá. Pega. Então pega. Olha o desenho. Gente, todos estão vendo que eu consegui. Esse é o último. É a fase 10, então. Acho que não deu muito certo. E sem falar, hein? Meu Deus. Baby, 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 baby. Já volto. Gente, acho que eu vou falar porque eu acho que é pra ficar só ali, ó. Fica aqui, ó. Gente, vai ter que morrer. Tem que reiniciar. Assim. Aqui, ó. Aqui, Passa pertinho.
Foi. Aí eu acho que só. Não dá. Não foi. Vai botar o desenho. Gente, eu não sei o que é pra fazer. Calma. Acho que aqui é só pra Olha lá, ficar. eu fiz. Só pra se divertir. Então, gente, foi esse o parkour. É só pra se divertir mesmo. Só pra dar uma divertida. E ó, é só pra dar uma divertida. Então, tchau.